Fala, meus amigos, tudo bom? Boa tarde, bom dia, boa noite pra vocês aí. Começando mais um vídeo aqui na garagem. Esse vídeo provavelmente ele vai ser picadinho de várias situações que eu vou juntar e montar um único vídeo pra vocês. Tem que dar uma partida no carro, né? O carro tá parado há uma semana aqui. Acho que a última vez que eu liguei ele foi na sexta-feira ou na quinta, exatamente uma semana atrás. Ele tá desligado, eu vou dar uma ligadinha nele aqui pra ver se descarregou a bateria, como é que ele tá, se tá tudo ok, né? Sempre procuro uma vez por semana ligar, só que essa semana eu fiquei atarefado com outras coisas, acabei esquecendo de, como eu não usei, né? Acabei esquecendo de ligar ele. Mas vamos ver se ele vai pegar aqui de primeira. Já virei a chave, um pouquinho de combustível, próximo da reserva, mas ainda dá pra rodar um pouquinho sem prejudicar o carro, né? O carro é com 112 mil quilômetros rodados. Vamos ver, ponto morto. Pegou de primeira, hein? Mareiona vive. Acho bom desse carro aqui, mesmo assim parado um tempinho, geralmente ele sempre pega de primeira, entendeu? Uma vez ou outra que ele não pega, assim, na primeira partida, mas geralmente é por questão de combustível ruim. Sempre que eu abasteço num posto da Ipiranga aqui próximo de casa, não importa o tempo que ele fica parado, toda a primeira girada que eu dou na chave ele já pega já. Bom, deixa ele ligado um pouquinho aí pra desligar as luzes, né? Ele com menos coisas puxando a bateria possível, deixa ele ligadinho um pouquinho. Depois eu vou ver, quem sabe, dar uma voltinha para poder carregar a bateria. Enquanto isso eu vou dar outra olhadinha no carro. O carro tá bem sujo, como ele tá parado essa semana, ele tá bem sujo, tá precisando dar uma lavadinha nele, né? Bom, vou dar uma olhadinha como é que tá o restante do carro aí. Qualquer coisa eu volto e filmo mais alguma coisinha para vocês nesse mesmo vídeo, senão depois eu faço algum outro conteúdo para dar continuidade. Pessoal, falar um pouquinho da configuração do escapamento do meu carro. Meu carro eu tirei todos os abafadores originais, que eles estavam todos enferrujados, furados. Então arranquei tudo que tinha de abafador. O catalisador tá oco, ele só tem esse abafador turbão aqui no final, ó. Esse é o ronco que ele fica. Não ficou no ronco legal, não sei explicar o motivo. Não gostei muito do ronco, mas por enquanto ele vai ficar nessa configuração aí, até eu conseguir fazer uma configuração melhorzinha. Deixa eu ver se eu consigo apoiar o celular aqui. Dar uma aceleradinha de leve para vocês verem. Deixa eu ver. Esse é o ronquinho dele. Pois eu vou fazer um vídeo dele na rua com o motor já quente, toda a temperatura certinho, para dar uma acelerada mais forte e mostrar como é que ficou o ronco.